Galera, montando o jogador perfeito com jogadores do elenco de São Paulo. Sem repetir, de preferência. Nossa. Perna esquerda. Luciano. Perna direita. Lucas. Chute. Ah, se repetir. James. Caleri não entra nessa. Não. Passe. Rafinha. Velocidade. Wellington. Drible. Não pode repetir. Não. Ferreirinha. Força. Paulo Maia. Você acha que esse jogador seria o ideal de São Paulo hoje? Jogador perfeito.